viu, Alexandre? E aí, cara? Você quer tomar mais? Toma mais lá. É isso aí, pessoal. Vamos juntos. Olha lá, nós tomamos suco. Essa live é a live antiga. Olha que é a nova aqui. Alô, pessoal, vamos juntos, ao vivo. Olá, pessoal, tudo bom? Boa noite pra vocês. Pergunta pra você, tá gostando do programa. Tá gostando do programa aqui? É isso aí, aproveite, liga pra nós. É isso aí, minha gente, curte, é nóis, aproveite, porque Deus esteja contigo. É isso aí. É bom demais, né? Curtir, né? Falar conosco, né? Se alegrar essa noite, né? Abençoado por Deus. É bom demais. O calor tá demais, não tá muito quente hoje. Opa, cai não. Cai não. Cai não, hein? É isso aí, vamos junto. É pra falar lá. Cai não, Lígia. Cai não, vai. Levanta o pé, não. Não, cuidado pra não cair aqui, ó. O Ganzela. É isso aí, pessoal. Ganzela tá caindo à toa. Cai não, Ganzela. Cai, cai, Ganzela. Cai, cai, Ganzela. Aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Você tá caindo à toa, Ganzela. Aí sai a música, Ganzela. Demais, né? Olha lá você rodando lá, Ganzela. Pode ser? Você brincando lá, tipo os bonequinhos. Cai, cai, balão. Cai não, Ganzela. Aqui é ao vivo, pessoal. Cai não, Ganzela. Alô, Francisco de Assis. Também, Resende de Assis. Opa, obrigado, hein, pela sintonia. Tamo junto. Abração a todos na sintonia. Ó, pessoal, vamos combinar então. Vamos fazer um rápido intervalo. E daqui a pouquinho tem os ganhadores do Super Minas Capi. Vamos lá. Continue aí. Continue aí. Apoio Cultural. Bonieri.doce.
doce, tudo em doce, salgadinhos, balas, chocolates, bolachas e refrigerantes. Na Bomboniere Ponto Doce, você também encontra recargas para celulares de todas as operadoras. E o Papagaio Rapadura tem um recadinho para você. E também o certificado de contribuição super minas carnes. Rua Francisco de Brás, 651, São Benedito. Pensou em Bomboniere, é ponto doce. Campo Belo e região podem contar com os serviços da MA, empreiteiro, pedreiro. Fala com o Marco Antônio pelo telefone 359-9803-4062. Rua José de Oliveira Barra 205B, bairro Vieiras. MA, Marco Antônio, cursado e mestre de obras. Experiência total. MA, Marco Antônio, empreiteiro, pedreiro. Precisou, é só ligar. 359-9803-4062. MA, Marco Antônio, empreiteiro, pedreiro. Olha o nome do Alisson, senhor. Bordados, Gliciene Miguel. Bordados à mão e feito com carinho e amor. Bordados, Gliciene Miguel. Bordando toalhas de banho, panos e toalhinhas de bebê. Presentei alguém especial com... Bordados Gliciene Miguel. Contato pelo 99963-5589. Bordados Gliciene Miguel. Center Bike. Peças para bicicletas, capacetes, roupas de ciclistas e consertos em geral. Na Center Bike você encontra bicicletas novas e usadas. Atendimento excelente. Falar com Edson ou a Graça. Center Bike. Rua Silva. Silvio Perro Pato 715, telefone 3831-1635, no coração da cidade, Center Bike. É isso aí, pessoal, no oferecimento todo especial de Center Biker, lá tem super bicicletas para você conferir esse final dessa reta de final de ano. Apresentei seu filho com lindas bicicletas, Cross X, Viking X, lá com o Sr. Edson da Bicicletaria Graça, Rua Silvio Perro Pato 715. E lembrando, pessoal, que a quina do concurso 5101, acumulou do dia 19 de outubro, ontem de 2019. As dezenas da quina, portanto, 0214 27 46 55. 0214 27 46 e 55. O valor acumulado, 4.200.000. A quadra paga R$3.807,58. O terno, R$90,94. O Duque paga R$2,27. Lembrando que amanhã tem bolão lá na Bomboniere Ponto Doce. Corre e adquira o seu com o Comandante Canzela. Rua Francisco de Brança, 651, em Campo Belo, bairro São Benedito, Minas Gerais. Campo Belo e região. Ficou bom, ficou a entradinha, tá vendo? Ó, daqui, né? Dois cantadinhos, né? Alô, pessoal, obrigado pela sintonia. Vamos pra próxima live? Um abração pro Francisco, toda a turma que acompanha nós, não é isso, Ganzelito? Vamos lá, então. Pra próxima live. Alô, Cristiane Miguel. Alô, Enzo Miguel. Alô, amigo Alisson Leitão. Ele tá falando aqui, ó, na mensagem da live. Boa noite, comandante, ao locutor Ganzela e locutor Ganzela. Peço um salve para a avó Bárbara, pai Cornélio, filho Pedro Alisson, Marcos, também todos no Jardim Panorama. Peça a música Negue, Sueli Duarte. Se for possível, aonde você mora? Cidade Negra e Vida Não Presta. Léo Jane. Vamos para a próxima live, Ganzela. Vamos.